porta? Aquilo que está ali em cima. Não, isso não é um carro. Não mesmo. Fiquei decepcionado. O Nacho me disse que ia mandar um carro para restaurar. Não umas madeiras. Mas de repente pode ser um carro. Ou seja, eu não gosto disso. Eu não gosto disso. Ficaram de me mandar um carro. É o que acontece comigo quando eu me comprometo com carros que eu não conheço. Me falaram que este carro é original. É a carroceria de um carro de 1906 ou 1907. E querem que a gente restaure. Ele quer restaurar, por assim dizer. Mas tem muito o que fazer. Martim, acontece que isso não vai ficar bom porque tá tudo podre. Olha só. Isso é parte do estrago. Infelizmente, a madeira, se já tem cupim dentro, não tem mais como salvar. Antes de começar a usar, tem que passar um inseticida. E o que isso vai fazer é impedir a entrada do cupim. Mas se ele já estiver dentro, não vai ter jeito. Vamos fazer isso exatamente com as medidas que temos aqui. Vamos pensar que as medidas estão corretas. Que ferramenta vamos usar nisso, hein? Eu entendi que este carro era de pistão único. Então essa é a graça. Temos que fazer tudo, tudo, 100% ou 90% de tudo como era o automóvel original. Temos que fazer uma réplica completa da carroceria em madeira. Além de instalar um motor de pouca potência de cilindro único, como que tinha na época. Fabricar umas rodas que deem maior estabilidade do que o carro original. E colocar uma capota que o transforme num verdadeiro automóvel de colecionador. Olha, coloca ali e vai abaixando e vai tirando o parafuso. É gás de escapamento? Parece que é de escapamento. Carlos! Tampa com o dedo. Carlos! Tampa com o dedo e acelera. Pode parar, porque daqui a pouco vai queimar o dedo. Tampa aqui. Põe o dedo aqui. Aqui embaixo. Que foi? Pronto, tampa bem tampada. É só deixar livre o resto. Você verifica a aceleração. Estamos tentando fazer esse motorzinho funcionar. Põe a outra, cara. É melhor colocar a outra. Outra o quê? Coloca outra abraçadeira aí. Prontinho. Tem que colocar. Bom, pega ali, Japo. Segura aí, segura, vai. Ô, George, pega aí, vai, vai, gostaria por favor. De ter tido mais tempo para poder colocar e checar os detalhes. Porque assim, no final, com o tempo, a capota pode ficar um pouquinho frouxa e vai ficar ruim. Não. Ficou legal, limpa hein, direito cara. Em cima, que fique bem limpinho. Ficou boa mesmo. Tá vendo? Funciona? Já está funcionando? Quando o Martin chegou, ele viu o carrinho e começou a andar de um lado para o outro com a mão na cabeça. E percebi que ele estava nervoso, preocupado, se o cliente ia gostar ou não. Corre, filho. Olha, os pneus aqui estão meio manchados. Tá. Eu quero que a moto seja uma combinação de uma moto de rally que aguente estrada de terra, mas que seja uma moto durável, porque a viagem vai ser de 5 anos. Vão ser uns 200 mil quilômetros, 4 continentes, 93 países. Na verdade, eu até me emociono. Porque quando eu tinha 17 anos, eu disse, eu vou para o Brasil e vou de bicicleta. E eu não cheguei. E até onde você foi? Eu fui até o Oaxaca, de bicicleta. Fico muito emocionado em lembrar da viagem quando tentei ir ao Brasil de bicicleta. Não, eu era um alucinado por bicicletas. Por isso me deu uma vontade enorme de ajudar o Bernardo a realizar o seu sonho de dar a volta ao mundo. Para que o Bernardo possa dar a volta ao mundo com essa moto, temos que trocar a suspensão traseira e dianteira. Fazer uma carenagem estilo rally em fibra de vidro. Alongar o guidão. Colocar um estribo central e colocar 3 bagageiros de alumínio na parte traseira. A oficina está cheia, a linha de produção está lotada. E o fato de trabalhar no seu projeto vai consumir nosso tempo. E vai fazer com que atrasemos nossas entregas. O que vocês acham se vocês me ajudam com as peças e eu ajudo vocês com a mão de obra, tudo o que vocês mandarem? Eu tô disposto a trabalhar na oficina, lavar carros, polir carros. Ele pode trabalhar assim, conhece a moto para a viagem, caso tenha que consertá-la. Aí vai saber como fazer. Tudo bem? Tudo certinho. Manda bala aí. É, estamos trabalhando. Aqui tem que dar duro, não tem jeito. Dando duro. Estávamos vendo como os paralamas devem ir junto ao chassi. Porque se a gente pega daqui, do estribo, numa queda, vai quebrar o estribo e ficar sem estribo no meio de um lamaçal vai ser um inferno. O Bernardo e o Felipe estão fazendo um excelente trabalho na moto. A moto do Bernardo está quase pronta. Já colocamos os amortecedores, fabricamos os bagageiros de alumínio e temos que fazer o alinhamento. A moto do Bernardo tem um bom desenho.
prático e resistente, com carenagem tipo rally, luzes de LED e os bagageiros de alumínio. Tudo perfeito para a jornada que ele vai fazer. Oi, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo ótimo, e você? Muito prazer em ver você. Muito obrigado por ajudar meu filho. Olha, eu tenho um presente pra você. Ah, muitíssimo obrigado. Tem imãs e tudo isso. O Bernardo vai levar parte do meu equipamento na viagem dele. Ah, muito obrigado, Felipe. Não, por você tudo, merece, viu? Cara. Obrigado. Eu queria muito poder voltar no tempo pra fazer um projeto que nem o dele. Olha só, já está todo emocionado. Eu amo demais o garoto. Muito obrigado. Muito obrigado aos dois. Muito obrigado. De coração, eu nem tenho palavras pra desejo dizer. Desejo tudo de bom pra vocês. O melhor prêmio que um pai pode ter, eu acho que é ver seu filho feliz e lutando por seus ideais e crescendo. Eu vou sentir muita separação, porque com esse carinha aqui, fazemos tudo juntos. O Bernardo é um rapaz muito simpático. Vai ser lembrado durante muito tempo aqui na oficina. Eu estava com o Navarro quando vi chegar um rapaz alto. O senhor é o Martim Vaca? Ah, suas ordens. Num carro pequenininho. Eu trouxe este carrinho para restaurar. Que carro é esse? É um Minimoke 1968. Sou Emílio Gonzalez, eu sou de Monterrey e trabalho com segurança eletrônica. Foi produzido entre os anos 63 e 68, a pedido do governo inglês, a British Motor Company, que é a que fabricava os Mini Coopers antigos. A minha história começou já faz alguns anos, quando comecei a fazer um Volkswagen 62 alemão. Foi aí que eu peguei amor pelos veículos. O desafio deste carrinho é que eu quero que ele volte todo a ser como era original. O carro não era vermelho. Bom, imagino que seria dar uma lixadinha, uma pintada e nada mais, não é? Não, senhor. Esta coisa é um quebra-cabeças de mil peças. Eu quero muito que tudo seja original, porque eu tô querendo uma certificação de carro antigo. Para conseguir essa certificação de carro antigo, eu tenho que ter mais de 95% do veículo como original. Cor, motor, elétrica... Sim. Peças de reposição, as rodas, o velocímetro. Nessa oficina, nunca fizemos uma restauração com um nível tão alto de peças originais. Eu acho que com isso... Tá queimando? Tentando ajustar os pedais do Minimoke, a chama do maçarico quase queimou o piso. Um pouquinho pra fora. Assim, ficou claro que este carro é quase de brinquedo. Tudo é muito frágil. Eu acho que assim tá bom, não tá? Agora os pedais estão mais separados e mais confortáveis. Agora, Carla, precisa adaptar o banco para um cara bem alto. O cliente tá chegando e os últimos detalhes ainda não estão terminados. Como sempre, aqui é tudo na correria. Emílio, como vai? Senhor Vaca, tudo bem? Bem, bem. Que bom. Avisaram que tá pronto. Já ficou pronto. É muito importante que o veículo esteja pronto, porque daqui eu vou diretamente ao Automóvel Clube de Guadalajara, atrás da qualificação. Aqui está. O Super Moke. Nossa, ficou muito bom. A trava do capô, original. Os espelhos, originais. Os botões são originais. Vou mostrar pra você o orgulho deste trabalho. Olha, você vai me dizer se sou certo. Caramba. Dá partida, vai lá. Ele ligou. Luzes. O que você achou, Emi? Você gostou? Sabe o que eu já trabalhei com esse carro? Um montão de vezes que fiquei sem saída. Então eu vou ter que ser sincero com você. Ficou demais. Ficou demais mesmo. Não é exagero, mas parece que o carro saiu de fábrica.